importante. Vamos continuar neste esse trabalho com professores. E temos programa bem carregado para esses dois últimos dias. Mas vamos tentar aguentar isso. Ana Paula tem o microfone, como sempre, e ela vai perguntar a vocês. E a minha pergunta é: o que, que vocês acharam dessa situação e o potencial em relação a introdução da álgebra e ferramenta de sua utilização? Potencial como ferramenta, né, para utilização. Nós analisamos a atividade e achamos que ela possibilita que o aluno primeiro comece num processo de contagem. Ele pode procurar as figuras logo seguintes, né, e é possível ele ir percebendo uma regularidade de um acréscimo de 3 quadradinhos de uma figura a outra. Sim. E perceber que a próxima vai ter um formato semelhante, mas com 3 quadradinhos a mais. E isso permite que ele encontre as primeiras figuras, mas não permite que ele generalize. Mas o modo como está organizadas estão organizadas as questões do problema provocam aquele salto informacional. Salto informacional que você havia apontado. Então, ele vai ser obrigado, de alguma forma, a tentar buscar algum tipo de generalização, um pouco, que sirva para outros aspectos. E ele pode perceber que há uma relação entre a posição da figura e o número de quadradinhos, tentar encontrar essa relação, né? Acredito que, não sei como vocês trabalham, mas que a ideia de fórmula, não sei se já existe, ou ela vai ganhar um sentido à medida que esse tipo de atividade vá sendo colocado, né? Porque seria necessário alguma fórmula, alguma formulação de caráter mais geral para ele buscar uma outra figura. É possível que surjam diferentes fórmulas, que diferentes modos de achar essa solução, e aí abre uma oportunidade para comparação e etc. Organizar uma tabela. Se lo podem apresentar a todos, Muito obrigada, viu?
Nesse procedimento de contagem, vemos que estamos falando de uma relação numérica e tentamos encontrar relações entre uma linha e a linha seguinte. E nós percebemos que há uma adição de 3. Será que haveria outras maneiras de abordar esse problema e de pensar a contagem sistemática? Ao seu ver, haveria outras maneiras? Situando-se mais no quadro geométrico. Porque aqui nós estávamos posicionados no quadro numérico e o quadro geométrico, neste momento, vai servir a testar, confirmar que a conjuntura feita é correta. Mas se a gente quiser contar efetivamente os quadrados, diretamente encontrar um método no quadro geométrico, podemos também permanecer no quadro geométrico e passar do quadro geométrico para o quadro numérico. É possível também. Portanto, o que vocês estão enxergando aqui são coisas que vão ser parecidas. Porque o que você vê, o que você falou, nós não veremos exatamente as mesmas coisas, exatamente da mesma forma. Na figura 2, temos um bloco central e nós acrescentamos 3 em torno. Podemos ver assim. E podemos ver que na figura 3, nós temos um quadrado central e a gente acrescenta 2 em cada um dos 3 lados. Né? Podemos ver isso aqui. E ver que na figura, outra figura, é diferente. Né? Podemos ver também que na figura seguinte, na figura 4, vocês terão o bloco central e também acréscimos nos 3 outros cantos, 3 cantos do lado central. 3 de cada lado. Portanto, se depois vocês querem passar do quadro geométrico para o processo de contagem, o quadro geométrico para o quadro numérico, passar do quadro geométrico para o quadro numérico, não será traduzida necessariamente por uma fórmula equivalente, mas não necessariamente exatamente pela mesma fórmula. Porque no primeiro caso temos 1 mais 3 vezes 1. Correto? No outro, 1 mais 3 vezes 2. E aqui, 3. Isso parece totalmente ao que você falou, porque vai ser 1 mais 3. 3 vezes P menos 1. Mas é uma outra maneira, uma outra abordagem do problema. E nessa situação, podemos também pensar a contagem de outro modo. Vocês encontraram outro modo de pensar a contagem? Pergunta ela. É possível pensar que tem... vamos pegar a figura 3. 3 quadradinhos... É 3 fileiras de 3 quadradinhos, só que superpostas no quadradinho do meio. Como se estivessem escondendo... imagina se desse como se fosse para desmontar... La partie centrale, 3. Et puis les deux côtés. D'accord. E os dois lados, como se o quadradinho do meio estivesse superposto... Donc, on voit, par exemple... Por exemplo, podemos ver assim... Podemos ver isto e depois. Correto? No seguinte, nós vamos ver assim, 1, 2, 3, 4, mais... Mas imaginando que esse quadradinho do meio, o de baixo, o central, ele como se estivesse... 3 quadradinhos superpostos, eu só vejo 1, então eu tenho que tirar 2.
Bom, nesse caso, nós podemos nos ligar a outra maneira de ver e a outras fórmulas. O que eu desenhei quer dizer que quando estamos em P, vemos P e P mais 3 duas vezes P menos 1. P mais 2. Eu não tenho certeza que seja exatamente o que você falou. Você, quem sabe, descreveu outra coisa. Olha, você é convidada a escrever sua fórmula na lousa, por favor. Vai lá, leva o aparelho também, leva o aparelho com você. É, assim você não fica isolada, né? Você vai ouvir todos os comentários dela, tá? Portanto, vocês veem que nessa situação, que é a priori simples, bem simples, haverá trabalho possível de geração de fórmulas e para que todos os alunos vejam a situação da mesma forma, para ver a evolução das figuras da mesma maneira, e haverá esse movimento que permite passar de uma figura para a segunda figura, e depois a contagem que permite encontrar uma coisa sistemática que vai permitir dizer diretamente para uma figura de um certo tamanho o que é possível e o que é pedido pela pool informacional. O que o pool informacional está pedindo. Né? Portanto, vemos que há nessa situação potencial e se utilizarmos os termos que utilizamos no início, podemos ver que desenha as duas figuras seguidas dessa sequência e determina o número de quadrados que a compõe e alguma coisa que tem uma função de evolução em relação ao problema que a gente quer ver os alunos resolver e depois a gente organiza pulos informacionais sucessivos para chegar efetivamente a criar a necessidade de uma expressão sistemática da contagem com a possibilidade, ao mesmo tempo, de atuar nos quadros numérico e geométrico e a possibilidade de controlar a contagem garantindo que temos contado uma e uma única vez tudo que a gente devia contar. E se algumas quantidades foram contadas duas vezes, então a gente elimina como foi feito aqui na última proposição de contagem. Tudo isso, de fato, são dados em que nós vamos atuar e vamos ver que esse tipo de situação é uma ferramenta muito boa para penetrar na álgebra como ferramenta de generalização. Isso não quer dizer que os alunos, necessariamente, para resolver essa situação, tenham necessidade de criar uma fórmula. Porque quando eles têm um método sistemático de contagem, mesmo se este método sistemático de contagem for expresso na linguagem natural claramente, basta para resolver o problema e permitir fundar, basear os cálculos numéricos que vão atender, responder às questões. Portanto, a passagem para a linguagem algébrica não é algo totalmente forçado pelas situações didáticas, mas é ligada ao fato que penetrar na linguagem da álgebra não é só acessível, uma coisa acessível para um processo de adaptação, é uma coisa que faz parte de uma certa abordagem de aculturação. A linguagem da álgebra é uma construção cultural. E, portanto, teremos esse jogo, essa gestão de situações, pelo menos no início, né? Entre saberemos aonde podemos funcionar num funcionamento adidático e como depois nós vamos negociar a passagem para a linguagem algébrica e o que fornece para os alunos a economia evidenciada. É o que essa passagem para a linguagem algébrica permite economia e os poderes que o aluno recebe. Percebe, mas há necessariamente uma fase de aculturação. Quando a gente
observe à littérature de pesquisa, onde esse tipo de situação é muito frequentemente utilizado, conforme os níveis em que esse tipo de situação é utilizado, nós teremos administração, gestão diferente da coisa, conforme será instalada ou será feita a passagem para uma fórmula. Eu estou me lembrando dos trabalhos de Lutz Radford. Nós teremos uma passagem lenta em várias sessões antes de chegar a uma escritura convencional em termos de formulação algébrica. Enquanto que, se essa situação fosse proposta para os alunos do terceiro ou do fundamental na França, rapidamente nós podemos esperar que a expressão na forma de uma fórmula algébrica será uma coisa mobilizável para os alunos como resposta para o problema, porque eles já têm uma certa familiaridade com esse assunto. Portanto, eu falei antes de deixar vocês sábado que havia esse tipo de situação bem conhecida dos pesquisadores e que um dos exemplos era clássico. E esse exemplo paradigmático, que eu chamei paradigmático do quadrado com bordas. O quadrado com bordas, porque temos um quadrado e depois a gente coloca nas suas bordas outros quadradinhos pequenininhos. Eu desenhei um quadrado de lado 4, bordado por quadrados de lados do lado. Aqui podemos ver o mesmo recurso. Neste esquema, podemos fabricar um número enorme, um grande número de situações. Não há uma situação, mas há várias situações. E teremos, quando a gente observar as construções propostas, temos uma estrutura de questionamento que, de novo, permite uma devolução, observando os primeiros casos, e depois organiza um pulo informacional para desqualificar o simples contato e forçar a construção de estratégia e de contagem. E como nos outros casos, nós teremos a expressão das estratégias em língua natural ou através de fórmulas, e nós vamos ver as potencialidades de trabalho matemático que são associadas. Porque, como no caso anterior, há várias maneiras de contar sistematicamente. Eu coloquei aqui algumas. Portanto, podemos ver geometricamente a que corresponde cada uma dessas fórmulas. A primeira fórmula, n mais n mais n mais n mais 4, isso equivale a contar separadamente o que está nas bordas, exceto os cantos, e acrescentar os cantos. Ok? Bom, o que pode ser visto também, uma vez que a gente manipula a coisa, é a gente pode multiplicar 4 vezes n mais 4, mas que pode ser expresso pelos alunos de uma maneira totalmente aditiva. Quando a gente disser 4n mais 2, menos 4, é um procedimento similar àquele que você me forneceu agora há pouco. Ou seja, contamos os quatro lados inteiros, as quatro bordas inteiras, e a gente percebe que a gente contou 2 vezes cada canto. E dessa vez a gente tira fora os cantos. 2n mais 2 mais 2n. Neste caso, nós não contamos 2 vezes alguns quadradinhos, mas a gente fez uma contagem dissimétrica, contando as 2 bordas horizontais inteiras e acrescentando o que restar nas 2 bordas verticais. E depois, essa é menos frequente. Os alunos não pensam nisso geralmente, mas poderíamos imaginar uma outra maneira de contar também. Seria de passar
aos áreas, as áreas, as áreas, e calcular a diferença entre a área interna e a área externa. Portanto, quadrado n mais 2 e a área de quadrado, esse daqui é, não, é pouco natural fazer isso daqui, porque é sofisticado. Podemos colocar numa análise a priori, dizendo que a probabilidade de ver essa fórmula surgir é fraca, porque estamos, porque temos que pensar a interpretar em termos de área, temos que ver as coisas em termos de subtração, e faz intervir muita coisa, mesmo em relação a procedimentos que são mais naturais, mais simples, mais próximos daqueles que os alunos podem fazer, contando. Mas podemos ver, são os mesmos recursos, os mesmos potenciais nessas duas situações. As potencialidades didáticas, vamos, é uma devolução fácil desse tipo de problema, mesmo com alunos relativamente jovens, e isso é uma razão pela qual nós vemos aparecer problemas em todos os ensinamentos de early algebra. E a existência de uma estratégia básica na linguagem da teoria das situações didáticas, ou seja, a contagem, mas uma estratégia de base que não resiste a um pool informacional, ou seja, e estratégias de cálculos que serão recursivas, que permitem passar de uma figura à figura seguinte, ou de uma figura à figura anterior ou precedente, ou direta, que em cada caso podem se traduzir de várias maneiras, acessíveis, que são expressáveis ou traduzidas em língua natural, ou encontradas no quadro numérico ou geométrico, que são validadas por uma estratégia de contagem no quadro geométrico. E, portanto, uma passagem, como eu estava dizendo, uma passagem para a linguagem algébrica que não é fatalmente espontânea, mas que permite dispor de um modo de expressão condensado e comum e que pode ser colocada ao serviço da resolução de novas questões. Mas a inscrição em cenários didáticos diferentes, conforme os contextos curriculares e cognitivos, temos uma trama, uma base, e a partir dessa base podemos construir cenários de engenharia didática para variar os ensinamentos e numa sessão ou em várias sessões, conforme o número de problemas que a gente vai colocar e conforme a progressão didática que a gente quer implementar. Bom, para ir até desdobramentos possíveis, nós não vamos questionar a um momento em que a linguagem algébrica está se instalando. Mas depois, um pouco mais tarde, nós vamos abordar esse assunto. Haverá um desdobramento justamente para como há na corrida de Vinci. Havia perguntas que ia até o nível universitário, né? Mas havia questões como se eu duplicar o lado do quadrado, como o que é que acontece para a borda? Isso é um novo problema, né? Isso daqui vai levar para uma abordagem funcional. Será que há bordas de 210 quadradinhos, 1000 quadradinhos? Aqui a gente passa de uma álgebra onde a letra tem um valor de variante para uma álgebra em que estamos resolvendo equações, porque precisaremos resolver equações, mas sabemos que, devido aos trabalhos didáticos da álgebra, que essas equações são fáceis de ser resolvidas. 4n mais 4 igual 200. Sabemos que essas equações são fáceis de resolver porque são equações em que a incógnita é de um só lado, de um lado único, e a incógnita está de um lado só. Podemos inverter as transformações para recuperar o número n. Eu tomei n, multipliquei por 4, acrescentei 4, obtive 200. Se houver uma solução, tiro 4, divido por 4, e eu devo encontrar o número inteiro.
natural. E se formos além disso, podemos questionar se todos os números que correspondem exatamente ao número exato do quadrado de uma borda, quais são todos os números que correspondem exatamente ao número exato de quadrado de uma borda? Bom, esses são problemas que a gente pode questionar, enfim, explorar. Tá? E além do primeiro grau, agora, eu falei do primeiro grau, né? Além do primeiro grau, podemos variar essa situação dizendo que é uma situação onde temos um jardim, temos uma árvore frutífera em cada quadrado interno e, de fato, nós queremos proteger essa horta do vento e nós plantamos um conífero em cada um dos quadradinhos da bordura e nós vamos dizer qual é o número das árvores frutíferas que a gente pode proteger em relação ao número de coníferos que protegem eles do vento. E aqueles que viram os testes de PISA, ou as teses de PISA, tem uma situação que é parecida, muito parecida com isso daqui, mas onde o trabalho algébrico que é pedido é o trabalho muito, muito limitado em relação ao que a gente pode tirar dessa situação. A partir daí, se a gente quiser mexer, podemos observar a articulação dos registros semióticos também e comparar os crescimentos e interligar o crescimento linear que a gente vê no caso ao fato que as diferenças são constantes, o que eu tentei mostrar utilizando ao mesmo tempo o Excel e utilizando também as tabelas e a representação gráfica que dá uma série de pontos interligados e, por outro lado, nesse momento, há, em compensação, o que acontece nas árvores que estão dentro e ver que, para o número de árvores dentro, quando a gente faz essas diferenças sucessivas, elas deixam de ser constantes, mas elas são em progressão aritmética. É isso caracteriza uma função do segundo grau, é algo que foi muitas vezes explorado nas pesquisas. Eu estou me referindo aos trabalhos dos israelenses, colegas, no quadro da abordagem do RPC, da abstração ao contexto, onde tem análise de situações deste tipo. Tudo bem? Tudo bem? Bom, qual é a apresentação feita pelo livrinho da Irene, pelos professores desse grupo? O primeiro exemplo, uma sequência de figuras. A sequência de figuras, a identificação das suas potencialidades didáticas, levando em conta sua exploração possível a diversos níveis de ensino. Aqui estamos a nível do ensino médio. Não. Do ensino a partir da sexta, sétima e oitava série. Há uma inscrição dentro de cenários didáticos envisageável, com a menção de variantes possíveis, e tem exemplos de implantação e de produção de alunos para ajudar os alunos e os professores. E, por outro lado, há outros problemas que não são do mesmo tipo e que levam a um trabalho sobre as fórmulas e que são apreciados pelos professores também. São programas de cálculo, onde vamos dizer, pego um número, multiplico ele por si só, acrescenta o seu sucessor e depois faz isso e assim. E no final, nós obtemos um resultado muito assim, intrigante, um resultado constante, pode ser o quadrado do sucessor do número de saída, o sucessor predecessor ao quadrado do número de saída. Temos uma passagem para fórmulas e fórmulas que serão engajadas no trabalho de comprovação, porque temos um fenômeno interessante que aparece e que tentamos prová-lo, identificá-lo.
E depois, no final do livro, tem uma retomada. Eu falei que o trabalho é acompanhado por didáticos, há uma retomada pela didática das potencialidades que se apoia no exemplo do quadrado bordado, permanecendo no quadro das explorações que foram utilizadas pelo grupo. Ela deixa de lado as últimas explorações que eu acabo de falar, deixa de lado as funções, as comparações, as variações, tá? Quadrática, etc. Ela não penetra, ela fica no esquema, que é o esquema dos professores. O que é explicado também é que, quando a gente trabalha nessas situações, teremos, o que é muito importante para nós, no início do colégio, temos, isso vai motivar o trabalho sobre a equivalência das fórmulas, já que há várias fórmulas equivalentes, sejam problemas de cálculo, sejam essas situações, teremos que trabalhar com as fórmulas de equivalências. Aqui podemos ver que temos uma visão, podemos ter uma visão só equivalentes, porque contam as mesmas coisas, mas vamos tentar depois interligar a equivalência com uma versão semântica, ou ter uma versão semântica da equivalência, e qualquer que seja o número que a gente coloque nessas fórmulas, o resultado é o mesmo, e depois teremos um trabalho sintáctico sobre a equivalência com duas fórmulas equivalentes, se a gente encontra um meio de passar gramaticalmente, de maneira de falar, né, de uma fórmula para a seguinte, como vocês fizeram para esses quadrados, para passar de uma primeira fórmula, que era 1 mais 3 vezes P menos 1, a fórmula 3P menos 2, que encurta essa fórmula. Portanto, há uma expressão mais condensada, onde nós vemos aparecer uma funcionalidade no cálculo algébrico que é aprendida sem entender por a que vai servir, e esse cálculo algébrico tem uma funcionalidade para reduzir as fórmulas ou para mostrar que duas fórmulas que começam diferentes podem ser duas fórmulas equivalentes. Aqui é um trabalho articulado pela álgebra através desse tipo de situações. Nessa sequência de trabalho, qual é a proposta que é feita para que os alunos vejam sentido, comprem o problema de tentar verificar se é possível passar de uma fórmula para outra, né, e ver a equivalência sintática? Bom, na engenharia didática de início, o que há é que nós encontramos diversas expressões, até na língua natural, nós vamos encontrar várias fórmulas, diferentes fórmulas. Será que elas são todas justas, exatas? Tem isso em primeiro lugar. E pode haver algumas inexatas, né? Falsas. E em relação a isto, há várias maneiras de abordar esse problema. O fato de ver todas elas justas, certas, porque todas elas fornecem uma maneira de contagem, sem esquecer sem esquecer nem o quadrado, ou nem contando duas vezes o mesmo, é uma maneira pela verificação referindo-se ao contexto geométrico da tabela. Mas depois tem a ideia que, efetivamente, se as fórmulas são equivalentes também, além disso daqui, cada vez que a gente vai entrar um valor, devemos obter o mesmo número na saída, como resultado. E isso daqui é algo que não é óbvio, e que necessita uma mediação e uma intervenção do professor. E isso daqui será institucionalizado como forma semântica da equivalência das fórmulas, e com o trabalho feito efetivamente sobre a igualdade, e no início do trabalho do ensino da álgebra, no início do colégio, no início da sexta série, né? Bom, o fato que se a passagem para a sintaxe, e o fato de questionar se a gente puder
antevera coisa. Se pudéssemos substituir por qualquer número, sabemos que não é necessário essa substituição para uma função que é afina, determinada por pontos e suas imagens. Uma função que é de segundo grau é determinada por três pontos e suas imagens. Mas para os alunos não têm esse conhecimento matemático. Portanto, se a gente quiser, a priori, nós deveríamos garantir que para todos os números nós vamos obter a mesma coisa. Vocês podem ver que o trabalho sintáxico será um meio de economizar esse trabalho matemático e fazer com que podemos prever que qualquer que seja o número utilizado, efetivamente teremos a mesma coisa. Mas lá, ainda, dessa vez, é algo que vai necessitar uma mediação do professor. Não é algo que vai surgir espontaneamente. Mas é possível motivar efetivamente a necessidade desse trabalho. É algo de que poderemos falar longamente hoje, quando a gente vai falar da engenharia didática, que é carregada pela TAD, e o modo segundo o qual esse tipo de problema é administrado. A semana passada eu estava dizendo que há uma motivação para se debruçar nesse problema, para tentar achar uma solução. E, portanto, as mediações do professor são preparadas. Mas isso não quer dizer que as mediações do professor não sejam necessárias. E, como eu dizia no início, entrar, penetrar na álgebra não há somente uma dimensão de adaptação. Mesmo se as situações são bem escolhidas, há uma dimensão de aculturação. É nós que temos que mostrar aos alunos o que, que eles vão acrescentar, o que, que eles vão ganhar de se esforçar a entrar nessa linguagem e pagar o preço. E esse trabalho sobre as fórmulas, com esse tipo de situação, ou sobre os programas de cálculo, é um trabalho onde o preço a pagar parece menos pesado, menos grande no início que o preço que deve ser pago quando vocês querem mostrar o interesse da linguagem algébrica através da resolução, através do equacionamento de problemas e resoluções de equações. Pela razão simples que vocês viram a continuidade no que foi descrito agora há pouco, a continuidade entre o trabalho geométrico, o trabalho aritmético de contagem e a expressão através de fórmulas. Então, quando vocês equaciona, eu não tenho tempo de comprovar tudo isso, é conhecido já, mas vocês passam por uma inversão dos procedimentos de pensamento, já que vocês têm que considerar o conhecido, o desconhecido, dar o mesmo estatuto aos dois e estabelecer relações entre o conhecido e o desconhecido, que se chama de abordagem analítica e cartesiana, e que é uma inversão do pensamento em relação, e que necessita uma inversão do pensamento em relação a essa abordagem que consiste a dar continuidade com a aritmética e que consiste a construir fórmula. É por essa razão que o mundo dos tableiros, dos cálculos, é um mundo que permite uma entrada, uma penetração mais fácil na álgebra. Porque nos tableiros, você tem uma linguagem algébrica e você tem uma construção das fórmulas. Não são equações que vocês manipulam, são fórmulas. E essas fórmulas, vocês podem manipulá-las num mundo intermediário entre aritmética e álgebra. Eu atendi sua questão, sua pergunta? Eu atendi sua pergunta? Portanto, os cenários associados, nós já falamos, né? A articulação entre a língua natural e a língua algébrica, a non-unicidade previsível, a motivação resultante para um trabalho sobre as fórmulas, a questão que você levantou, a motivação para o trabalho de natureza sintáxica, que diz respeito à formação e ao tratamento das expressões algébricas. E, portanto, qual é a estrutura dos cenários oferecidos? Vemos que há uma fase de lançamento,
A palavra evolução não é falada, mas interpretamos isso como uma fase de evolução. Há uma fase de pesquisa que nós interpretamos como fase adidática. Há uma fase de mutualização. E graças à mediação do professor, haverá o progresso do conhecimento e depois há uma institucionalização e reinvestimento em outro em outras fórmulas similares. Portanto, é um esquema que, mesmo não utilizando a linguagem técnica da teoria da situação didática na sua expressão, de fato, nada e banha nesta cultura. Portanto, eu falei que eu ia abordar dois aspectos, né? Antes de passar para a teoria antropológica do didático, e que eu ia evocar a ideia de Marie-Jeanne Perrin-Glorian, que estava aqui agora há pouco, na última escola de verão da didática de matemática, com a ideia de noção de engenharia de segunda geração, que é também uma maneira de trabalhar nesses problemas de difusão da engenharia junto aos professores. Portanto, para ela, se tudo é claro, é uma maneira de recolocar o problema da ação e dos meios da ação. Nós falamos da engenharia didática de pesquisa, da engenharia de desenvolvimento, mesmo se engenharia de pesquisa também tem abertura para desenvolvimento, mas ela trata da questão como hoje pensar uma engenharia didática que visa produzir recursos para o ensino ordinário ou para a formação, o que ela vai chamar uma IDD, uma engenharia didática de desenvolvimento. Tá? E ela disse o seguinte: se estamos nessa perspectiva, nós vamos ter que distinguir dois níveis de engenharia. O primeiro nível, que vai corresponder a uma engenharia mais clássica, estamos num contexto protegido e controlado. Professor e pesquisador estão trabalhando juntos e esse primeiro nível de trabalho visa testar a validade teórica das situações e visa ajudar a liberar as escolas fundamentais da engenharia. Ou seja, é um trabalho clássico de engenharia no sentido que foi falado até agora. E depois tem que pensar a extensão. E haverá um segundo nível. E nesse segundo nível, o que se torna objeto de estudo é a adaptabilidade das situações ao ensino binário, portanto, a negociação da engenharia inicial e as diferenças e as transformações são tomados ou vistos como objetos de estudo. O que se torna objeto de estudo na segunda engenharia não é a mesma coisa que na primeira engenharia. O que era testado na primeira engenharia, a engenharia tinha que produzir num contexto protegido o que ela devia produzir. E nós tentávamos identificar que ela era uma alavanca-chave na concepção da engenharia. A gente fazia algumas hipóteses. Mas uma confrontação à contingência é necessária para entender se é bem isto, se não há outros que são também tão importantes quanto aqueles que a gente investiu neles e no processo de extensão. Né? Bom, o que Marie-Jeanne Perrin fala é que se a gente distinguir esses dois níveis diferentes, no caso de uma engenharia didática de desenvolvimento, nós não podemos pensar o primeiro nível sem ter presente na mente, sem ter em mente o segundo nível que vai continuar, ou seja, que esta engenharia deverá ser robusta, forte e que possa ser ampliada. Portanto, ela diz, os níveis mantêm relações dialéticas entre si e, para ela, esta visão permite ultrapassar
uma visão de difusão de engenharia didática em termos de transmissão. Ou seja, eu vou preparar uma engenharia didática, eu terei validá-la, eu terei validado esta no contexto protegido, depois eu vou colocá-la no mercado, eu vou torná-la pública. Sabemos muitos que esse sistema não dá, não funciona. Portanto, temos que achar, se não funcionar, temos que desse site que a gente desenvolve para encontrar outros níveis de pesquisa. E essas engenharias didáticas de segunda geração visam sustentar uma pesquisa nesta direção. O que tem atrás é justamente nenhuma ideia que as engenharias se transmitem, mas que as engenharias necessariamente deverão ser adaptadas pelos usuários e que esta adaptação deve ser acompanhada e orientada, mas que ela não pode ser resolvida de antemão. E segunda coisa, cada vez mais presente nos trabalhos dos recursos para o ensino, é que quando há uma concepção, o idealizador tem algumas ideias, algumas visões dos usos, mas necessariamente a concepção se prolonga pelo uso, porque os usuários se encarrega de fazer um certo trabalho de concepção, de idealização, prolonga, continua criando usos que não eram, que são pertinentes, sim, mas que não eram previsíveis, previstos pelo idealizador original. Muitas vezes, quando a gente fala economic community, nós fazemos uma distinção entre um produto produzido, um artefato educativo, entre as funções constituantes, este que, como idealizador, nós quisemos utilizar no produto, e depois as funções constituídas, aqueles que serão construídos pelos usuários, e um fenômeno muito conhecido de todos aqueles que trabalham em ergonomia cognitiva. Portanto, o que a Marie-Jeanne Perrin insiste é que entre essas duas fases da engenharia e entre uma engenharia didática de desenvolvimento e uma engenharia didática de pesquisa, haverá uma mudança nos níveis de controle. Lembra que a semana passada eu utilizei a palavra controle muito. Eu insisto sobre o fato que na engenharia nós tentamos manter um certo controle, mas o controle vai se mexer com a engenharia didática de desenvolvimento. Primeiro nível, análise do saber. Análise do saber, lá nós não vamos negociar. Nós vamos reconhecer os valores fundamentais, epistemológicos da engenharia didática. Não há nenhuma exigência, nenhuma diferença entre os controles fundamentais, entre uma engenharia didática de desenvolvimento e uma engenharia didática de pesquisa. E isso daqui se vê na primeira fase e mostra a necessidade da primeira fase da engenharia e mostra também o controle teórico que realiza. Definição das situações, meios. Situações meias, meio. Aqui o controle começa a fraquejar, a se enfraquecer, porque devemos levar em conta outras restrições para que o produto seja amplamente utilizável, adaptável, negociável também. E nós vamos fazer questão de controlar a priori as potencialidades didáticas do meio. Quando a gente fala de potencialidade didática do meio, não quer dizer que essas potencialidades vão se tornar ativas em qualquer realização com os alunos, não. Mas como eu falei várias vezes, isso quer dizer que mesmo elas não sendo facilmente ativadas, elas vão permitir mediações não desnaturantes da engenharia para o professor. E, portanto, o estudo, o controle das potencialidades didáticas do meio se torna algo importante, mesmo se há um enfraquecimento, um afrouxamento das exigências no meio. Conhecimento dos alunos agora. Aqui, vamos ter que antecipar a diversidade dos contextos cognitivos e
vamos pensar em possibilidades, prever possibilidades de adaptação em função dessas diversidades. É o caso, um pouquinho, da descrição que eu falei agora há pouco. Quando eu falei, temos esta família de situações, mas podemos adaptá-las a contextos cognitivos diferentes, mas cada adaptação é caracterizada por escolhas de variantes. O papel do professor, claro, numa engenharia didática de pesquisa, o trabalho, em geral, é feito de modo em colaboração e em concertação com os professores. Quando nós vamos agora passar para a segunda etapa de engenharia de desenvolvimento, é claro que nós não vamos poder ter a mesma proximidade com os professores. Portanto, nós temos que nos preparar a este distanciamento entre o pesquisador e os professores, que serão usuários potenciais da engenharia desenvolvida. Portanto, mais, isso quer dizer, portanto, que haverá ausência total de controle e de nenhuma precisão do papel do professor. Ela diz não, a autora diz não, mas haverá necessidade de caracterização claras e flexíveis que deverão ser focadas em alguns pontos-chave. E isso diz respeito à ação do professor no meio e nas diversas fases. É crucial, se a gente não quer que as engenharias didáticas perdem, se desnaturam. Olha, as imposições institucionais, nós vimos que quando a gente desenvolve engenharia de pesquisas, podemos criar contextos ecologicamente protegidos e se libertar de algumas imposições. Mas quando a gente pensa uma engenharia didática e desenvolvimento, nós não podemos pensar que a gente vai se libertar das instituições. E temos que considerá-las e aceitá-las. E depois, as relações entre pesquisador e professor, como eu falei, a passagem de uma associação estreita para o controle de relações mais distantes. Portanto, na escola do verão, a autora deu um exemplo de uma pesquisa que está em curso e que é desenvolvida no projeto da IUFM do norte da França, que diz a respeito a ensino da simetria ortogonal a partir da sexta série até o terceiro do ensino médio. Há muita pesquisa desenvolvida, mas ela as aborda de uma maneira nova, inovadora nessa pesquisa. É claro que para ela há um ponto de partida para a equipe que trabalha que há um bom conhecimento das práticas ordinárias que deveria ser focado pelas análises prévias da engenharia didática, um bom conhecimento do programa e instruções, porque eles são formadores, e aquisições da pesquisa didática, e eles vão desenvolver uma problemática de pesquisa que integra vários pontos. A pesquisa de situações fundamentais, mas utilizando, levando em conta que essas situações fundamentais devem ser acessíveis a professores comuns, lambda, e devem ser também compatíveis com as imposições materiais, com as dificuldades de gestão didática, com os custos também, com as imposições ou as restrições de custos. É verdade que houve no passado engenharia didática que para ser levada a cabo, o professor devia passar horas, investir horas em preparações para estar a nível, para jogar o papel que ele devia jogar. Numa engenharia didática de desenvolvimento, é algo que não é possível de fazer. Tem que ser uma coisa de economia de tempo realista em relação ao trabalho pedido pelo professor.
para o professor. Isso é uma primeira parte. E vocês podem ver que é uma coisa em que a perspectiva de desenvolvimento atua sobre a primeira fase da engenharia, porque a pesquisa de situações fundamentais é a primeira fase da engenharia. E não tem só isso. Não tem só isso que é o desafio, o challenge da engenharia. Há a pesquisa das possibilidades de adaptações das situações iniciais. E, terceiro ponto, há a pesquisa, a busca, a procura dos saberes matemáticos e didáticos que serão necessários aos professores para complementar essa engenharia de desenvolvimento ou para implementar. Portanto, temos que identificar as necessidades de formação associadas, complementares, porque é muito razoável pensar que a difusão, qualquer que seja, vai necessitar ações de formação, vai necessitar a formação para os professores. A metodologia associada, tem uma metodologia em várias fases. A primeira, clássica, será a criações pelos pesquisadores de uma sequência de situações e, desde o início, a redação de um documento que é mandado aos professores e depois entrevista ou então reflexão com os professores, negociação depois com os professores sobre essa base que deveria representar 6 sessões, porque 6 sessões é o tempo que é dado para esse tema no ensino e concluir-se por uma avaliação. É uma necessidade de avaliação no ensino normal. Deverá haver observação de todas as realizações, uma entrevista a quente, ou seja, no ato, e ou então diferida para cada ensino. E haverá que ter uma análise para os pesquisadores, para a confrontação dos 3 tempos. Mas os 3 tempos, análise a priori, depois a negociação com os professores e, terceiro, as realizações efetivas dos dados que decorrem das realizações efetivas. E há uma segunda fase, ela diz, a autora diz, está em curso, e onde os resultados da primeira fase são explorados para um processo de ampliação a um maior grupo de professores, levando em conta a fraqueza do controle subsequente a essa ampliação. Portanto, a pesquisa utilize o processo de ampliação como objeto e coleta dados de processo de extensão. Eu acho que a engenharia didática foi lá validada, foi inicialmente validada. Será que vocês têm algumas questões sobre esse esquema? Será que isso daqui evoca trabalhos similares que vocês estão desenvolvendo aqui? É muito diferente do que vocês estão fazendo aqui. Antes que eu me dirija para a TAD. Vamos continuar, então. Um pouco de teoria antropológica didática, TAD, teoria antropológica didática, chamada de TAD. Aqui nós vamos atacar uma coisa, entrar numa coisa bem diferente. Eu não posso fazer um curso sobre a teoria antropológica do didático. Eu vou dizer o que me parece. Não se trata de eu fazer um curso magistral sobre a teoria antropológica da didática. Você viu o tempo que sobra? Não daria. Mas eu vou ter que explicar alguns termos, porque será difícil fazer entender o que eu quero, pretendo explicar de que maneira a TAD vê ou entende a engenharia didática e como se propõe, tem o propósito de refundar, de reembasá-la. Qual é a visão da didática que é carregada pela teoria antropológica da didática? Qual é a visão? Me parece importante precisar esse entendimento. Um texto recente do Yves Chevalard, a didática é a ciência das condições
et das imposições sobre as quais acontece a difusão das praxeologias dentro das instituições sociais. Portanto, já na primeira frase há palavras, condições, exigências, praxeologias e instituições. Portanto, eu vou ter que clarificar tudo isso. E depois, isso é didática. Ele diz assim, diremos para uma situação institucional dada que há didático quando uma instância ou uma pessoa ou uma personalidade física ou moral ou jurídica da situação pensa fazer ou faz alguma coisa, um ato didático para que outra instância ou outra instituição vê, pessoa física ou pessoa jurídica, vê se modificar de uma maneira desejada sua relação com uma certa obra, o que o chevalar simboliza pela fórmula. Ele simboliza através dessa fórmula. A obra é o coração, né? O coraçãozinho, e U e V são as duas instituições, as duas instâncias, né? E muitas vezes a gente vê isso daqui através da fórmula S de X e Y. S de X e Y. S para dizer que temos sistema didático. Nesse sistema didático, esse sistema didático entende fazer mudar a relação de alguns indivíduos em posição de aluno com a mediação de Y, do professor, Y, e em relação a um outro valor. Por enquanto, W, né? Por enquanto é simbolismo, mas vamos enxergar melhor em detalhe o que isso significa. Portanto, o que devemos observar em primeiro lugar? Por um lado, há uma ampliação da perspectiva didática quando a gente se coloca na TAD. Já que, dessa vez, vocês viram que a palavra instituição volta, é recorrente várias vezes, é a noção de instituição que na TAD é um objeto primeiro. E é muito evidenciado pelo Chevalar no texto fundador, que é aquele que foi publicado pela pesquisa didática em 92, da pesquisa matemática. Nesta teoria, a instituição é objeto principal, não é mais a situação, simplesmente. E o fato de conhecer tem sentido, toma sentido em relação a uma ou várias instituições. Não há. O fato de conhecer não tem conhecimento absoluto. Conhecer as frações não tem um sentido absoluto. E um dos primeiros trabalhos que foi desenvolvido foi um trabalho que consistia em comparar o fato de conhecer frações para alunos da oitava série, para a instituição inglesa de oitava série, e que o que é reconhecer frações para a instituição francesa no final da oitava série. E isso mostrou que conhecer as frações não tinha o mesmo valor, o mesmo significado nessas duas instituições, francesa e inglesa, o que pode ser resumido em sistemas de condições e obrigações e imposições que pesam neste ensinamento, nesse ensino, a níveis que a gente diz são nível muito elevado de codeterminação. Eu me lembro no primeiro curso que eu evoquei o fato que na França, desde a Revolução Francesa, os números decimais, o sistema métrico, são coisas que têm o peso na organização do ensino dos números. É claro que isso daqui se estabelece a nível de cultura, a nível de sociedade elevados, mas isso tem influência sobre o que será, o que influi sobre a compreensão do ensino das frações numa classe de sexta série ou quinta série hoje, né? Conhecer
tem sentido em relação a uma das instituições. E na teoria antropológica da didática, é importante entender o que quer dizer conhecer para instituições dadas, para dadas instituições. E o indivíduo pertence, é a sujeitar, é submetido a várias instituições. E ele conhece para uma instituição dada quando sua relação é bastante próxima da relação que espera ser nessa instituição. Se conhece as frações de um modo bastante próximo do que é a relação constitucional com as frações numa classe francesa de tal nível, de X nível, nós vamos declarar que esse indivíduo conhece as frações para esta instituição. Isso não quer dizer que se ele for mandado na Inglaterra, numa classe inglesa, ele vai ter o mesmo conhecimento das frações, ele não terá encontrado o mesmo sistema de tarefa, ele não terá encontrado as mesmas praxeologias. Portanto, na TAD, o conhecimento de um assunto pessoal não é o primeiro centro de pessoal. O primeiro centro de pessoal são as relações institucionais com o saber. E está bem entendido que um indivíduo pertence a várias instituições e que seus conhecimentos pessoais emergem ou sobressaem dessas diversas instituições. É uma ampliação em relação à teoria das situações didáticas, mas é uma ampliação, sejam conscientes disso, que compartilha com as teorias das situações didáticas seus valores de teoria de situações fundamentais. E, notadamente, o Guy Brousseau, no seu curso, insistiu sobre isto, sobre o princípio de questionamento dos saberes que é necessário ao trabalho didático. É ao didático de construir, pertence ao didático construir a epistemologia de referência, e ele não pode tomar como norma, ele não, o sentido da teoria antropológica, ele não pode ter referência, ter qualquer referência. E as relações institucionais com esse saber não podem ser tomadas como referência. É isso daqui, é algo que estava no coração da teoria de transposição didática, inclusive a teoria de transposição antropológica é uma extensão. Eu vou lembrar aqui que nessa teoria da transposição didática, nós questionamos o que? As condições e exigências que moldam os saberes ensinados, e para tal distinguimos instituições produtoras e usuários de saberes que são repertoriados, como catalogados, como aqueles que produzem o saber sabido, e em certos momentos alguns elementos de saber são declarados para serem lecionados sobre a ação do que o Chevalier chama atmosfera, e esses saberes são transformados para produzir o saber ensinado na classe, e que depois há um certo saber aprendido que, na linguagem atual da TAD, é aprendido dentro de uma comunidade de estudos. Isso daqui, vocês estão acompanhando? Bom, eu vou continuar. Havia, no primeiro slide, a palavra praxeologia. Portanto, a palavra praxeologia é efetivamente central hoje na teoria antropológica do didático, porque a TAD inscreve a didática dentro do campo da antropologia, no campo de estudo das atividades humanas, e portanto, se baseia numa modelização dessas atividades. E eu citei um texto de Chevalard de 2002, onde ele explica como ele vai modelizar essas atividades humanas, dizendo que a TAD considera que, em última instância, que toda atividade humana consiste em cumprir uma tarefa T de um certo tipo, T maiúscula, com meio de uma certa técnica TO, justificada por uma tecnologia TETA, eu vou comentar, né, que permite ao mesmo tempo
pensá-la, até produzi-la e que, por sua vez, é justificável ou é por uma teoria grande teta. É claro que se vocês encontram essa frase pela primeira vez, ela não vai ser claríssima, nem límpida. Portanto, para Chevalard, isso modeliza qualquer tipo de atividade humana. Andar, por exemplo, é uma atividade humana. Temos uma técnica, claro, um tipo de tarefa, uma tarefa é algo amplo. Não há tarefa matemática unicamente, uma técnica. Nós temos a tendência no ensino de ver técnica no sentido bem focado, bem restrito. É importante entender que a palavra técnica na teoria antropológica do didático tem um sentido muito mais amplo do que o sentido que costumava dar na didática. Uma técnica é uma maneira de fazer. Tem forçosamente um algoritmo, mas é uma maneira de fazer. Justifica-se por um certo discurso. Há uma hipótese forte que, mesmo se temos a impressão várias vezes que as técnicas podem, que técnicas podem existir sem discurso, há no ambiente social das técnicas necessariamente um tipo de discurso que é desenvolvido. E principalmente quando se trata de um ambiente social ou institucional que visa, que objetiva aprendizagens e transmissão de técnicas, essas técnicas são acompanhadas por um discurso. Tecnologia aqui não tem sentido de que útil da palavra tecnologia no sentido usual. Tecnologia vem de techné e de logos, portanto, um discurso sobre a técnica. É o sentido etimológico de tecnologia, logos, né? E a função da tecnologia é descrever a técnica, de pensar a técnica e de sustentar sua produção e também de justificar, comprovar, justificar. Portanto, classicamente na matemática, um teorema pode ser um elemento tecnológico para uma técnica. Quando a gente calcula, por exemplo, o terceiro lado de um triângulo retângulo, fazendo a hipotenusa, ou fazendo a soma do quadrado da hipotenusa, etc. É uma técnica que consiste em utilizar a soma dos quadrados, das medidas do lado do ângulo direito e extrair a raiz quadrada. Isso é uma técnica. A tecnologia que justifica essa técnica é o teorema de Pitágoras, que, por si só, entra numa teoria mais ampla, que é a teoria da geometria euclidiana. Portanto, quando a gente se refere a uma praxeologia, tem dois blocos. Um bloco prático, em torno de tipo de tarefas e o tipo de técnicas, e um bloco teórico, que reagrupa a tecnologia e a teoria. O que vamos ver acontecer nas classes não é forçosamente praxeologias totais e completas. Isso pode ser praxeologias incompletas. A teoria não é visível, o discurso tecnológico é fraco, muito fraco. Mas a análise a nível da teoria pode projetar numa análise de possível praxeologia completa que seria associada. Portanto, o bloco prático é mais do lado do saber fazer, do know-how, e o bloco teórico é mais do lado do saber, querendo utilizar outros termos, né? Vocês estão acompanhando? Esse bloco prático
E o bloco teórico, ele constrói um discurso? Eu não estou falando do que o aluno constrói, por enquanto. Por enquanto, eu não estou falando do que o aluno está construindo, por enquanto. Eu estou me referindo, estou falando de práticas institucionais. Mas, efetivamente, se um aluno fizer alguma coisa, se ele é solicitado para resolver uma tarefa, ou do tipo, resolve uma equação de primeiro grau, assim, isso vai entrar dentro de uma certa praxeologia para esse aluno. Quando ele vai resolver esta tarefa, vai haver uma técnica que será utilizada, haverá um discurso, eventualmente, que vai acompanhar essa técnica, e depois, atrás, haverá a consciência que há uma teoria ou não haverá consciência que há uma teoria. De acordo? Mas o que eu procuro descrever no primeiro tempo será através das praxeologias. Serão práticas institucionais, em primeiro lugar. Não há, na teoria antropológica, autodidática, não há teoria da aprendizagem. É verdadeiramente uma teoria, teorização do campo dos estudos da atividade humana, mas não se apresenta como uma teoria da aprendizagem. É verdade que é algo em que você faz muito bem de insistir, de frisar, porque o Chevalard diz as noções, como a noção de conceito, concepção, que são muito ligadas à tentativa de descrever o funcionamento cognitivo do aluno, não é o que interessa à teoria antropológica da didática, em primeiro lugar. Bom, ao falar de tipo de tarefa, de técnica, de tecnologia, de teoria, eu falei, de fato, do primeiro nível. Primeiro nível, aquele que se chama nível das praxeologias pontuais. Mas as praxeologias não só vivem de modo isolado. Elas podem viver de modo isolado, mas elas vão se organizar também. Quando até posso ter desenvolvido praxeologia para resolver tal tipo de equação de primeiro grau. Há um momento, na França, um ano, havia as equações A mais X igual a B. Um ano depois, a gente fazia a equação AX igual a B. Nos dois casos, tratava-se de uma praxeologia pontual. Depois, nós tínhamos que conseguir construir uma praxeologia para resolução de qualquer equação de primeiro grau. E, portanto, é por isso que a teoria distingue entre praxeologias pontuais, as mais elementares, e praxeologias locais, que são obtidas pelo reagrupamento das praxeologias pontuais, e trata-se de um reagrupamento que se faz em torno de um discurso tecnológico comum, e depois praxeologias regionais que reagrupam praxeologias locais em torno de um elemento teórico comum. Mas eu não vou insistir muito, porque eu vou usar pouquinho, simplesmente para lhe passar a ideia que as paisagens se compõem, e quando a gente pensa em engenharia didática, no objetivo da TAD, nós temos que pensar nessa progressão nas praxeologias, da passagem de praxeologia pontual até praxeologia regional. Tem uma noção de praxeologia global, mas não será útil para nós hoje. Portanto, esses conjuntos de praxeologia vão constituir organizações matemáticas. Por exemplo, aquela que descrevemos agora há pouco, podemos imaginar uma organização matemática em torno do início da álgebra e da prática de generalização para práticas de resoluções de equações, de prova, certo? E
isso resulta de processos de procedimento de estudos. Chevalier prefere dizer estudos à palavra ensinamento. Ele prefere dizer estudos à palavra ensino. E os procedimentos de estudos serão modelizados em termos de praxeologias. O que produz são praxeologias matemáticas, mas para produzir haverá um procedimento de estudo intencional que vai se modelizar também, por sua vez, através de praxeologias, porque todas as atividades humanas são divididas em termos de praxeologias. O trabalho do professor será modelizado em termos de praxeologias. Portanto, o professor, ele tem tipos de tarefas a cumprir, a serem cumpridas, muitos tipos de tarefas, entre elas, ele preparou exercícios para seus alunos, ele vai corrigir os exercícios, ele vai ter que administrar debates coletivos, ele vai ter que fazer a devolução de uma tarefa, só para dar exemplos, ele vai ter que administrar bem balanços coletivos, ele vai ter técnicas, vai usar técnicas, que são praxeologias, vai haver técnicas que serão sustentadas ou baseadas num discurso mais ou menos elaborado, que será justificado mais ou menos e que vai dizer respeito a alguns quadros teóricos mais ou menos visíveis, mais ou menos implícitos. Quando eu digo essa fase, eu vou organizar como um processo de evolução ou eu vou criar um pulo informacional. Nós éramos capazes de dizer, explicar o que a gente fazia, descrever a técnica e justificar essa técnica, através, referindo-se ao que sabemos das potencialidades didáticas dessa técnica, ou seja, situando-se na teoria das situações didáticas. Para as praxeologias didáticas, também temos essa estrutura de praxeologia mais ou menos completa. E o que é importante é que praxeologias matemáticas e praxeologias didáticas não são entidades totalmente independentes, são praxeologias didáticas que determinam, que condicionam as organizações matemáticas e as praxeologias matemáticas que existem. E, ao mesmo tempo, é o desejo de fazer viver, de dar vida, de chegar a tal praxeologia matemática que vai nos levar a criar condições e a desenvolver algumas praxeologias didáticas. Portanto, há interação entre relações de dependência e praxeologia didática e praxeologia matemática, e a TAD quer entender essas relações. E daí, portanto, a visão da didática, como o expressa claramente a Mariana Bosch e Joseph Gascon no seu texto sobre 25 anos de transposição didática, em que eles falam da teoria antropológica didática, eles dizem a visão da didática como estudo da ecologia institucional dessas praxeologias matemáticas didáticas. Mais uma vez, vocês podem ver o lado institucional, sistemas de condições e de exigências que guia sua emergência, sua evolução e seu desaparecimento eventuais. Porque as praxeologias morrem também dentro dos sistemas institucionais. Por exemplo, no nosso sistema, o fato, a praxeologia que consiste em extrair uma raiz quadrada, com a técnica de extração das raízes quadradas na mão, que foi muito tempo ensinado, que era baseado no discurso justificativo, essa praxeologia morreu. Portanto, as praxeologias emergem, vivem, morrem, e a didática tem como missão de entender a ecologia desse ciclo de vida, dessas praxeologias.
É isso sobre o que insistimos. Eu falei agora há pouco a respeito das frações, que se quisermos entender as condições e as exigências, é importante. E isso é importante quando queremos agir nessas praxeologias. Então, para conhecer, é importante não se limitar àqueles que são identificáveis a nível da classe. É isso que vai levar Chevalard depois a introduzir a escala de nível de codeterminação. Esta ideia que se quisermos entender as condições, as exigências, nós temos que nos limitar ao que caracterizamos a nível da classe. Quando eu estava falando da pesquisa sobre as equações diferenciais, eu falei historicamente tal coisa, tal quadro viveu, tal outro quadro viveu, tal outro quadro se desenvolveu mais recentemente e relativamente independentemente dos outros, o que faz com que professores até do ensino universitário podem não conhecer praxeologia associadas. Isso é apelar a nível de codeterminação relativamente finos e elevados. Portanto, a escala de nível de codeterminação compreende 9 níveis para Chevalard, a níveis que são um upgrade da matemática e a níveis que são sob o undergrade da matemática, disciplina matemática, um campo que pode ser álgebra, por exemplo, um setor que pode ser equações, polinomial, um tema, por exemplo, equações de segundo grau, e em relação a essas equações de segundo grau, poderemos ter a resolução sobre forma canônica, por exemplo. E depois. Mas todos esses níveis intercâmbio, comunicam. E acima da indisciplina, acima, as condições e as exigências a nível da pedagogia atuam no ensino das matemáticas. A estrutura da escola, a escola, tudo que é guia curricular, atua também, efetivamente, sobre os outros níveis. Mas, por si só, ela está ligada, ela não é independente dos níveis nem das exigências que existem a nível da sociedade. E nossa sociedade estão incluídas as civilizações. E nós vamos remontar mais. Vamos parar por aí. Mas todos os trabalhos comparativos que existiram ultimamente para tentar entender o que diferencia as culturas de ensino entre o leste e o oeste, entre a Ásia e outros países, por exemplo, são trabalhos que muito evidenciaram a que ponto as civilizações impactam o que vai ser a vida e a organização das classes hoje, o que vai ser a relação entre o aluno, o professor, o que será lecionado. Portanto, é muito importante entender e tentar entender essas diversas relações, porque essas diversas relações, de fato, cada nível, como escreve Chevalard, concorre a determinar a ecologia das organizações matemáticas e didáticas pelos pontos de apoio que ele oferece e pelas exigências que impõe. Quando a gente pensa, evidentemente, a engenharia didática, a gente tem que conhecer esses níveis de codeterminação. Tudo bem? A TAD em quatro transparências. Isso é uma brincadeira, né? Bom, porque, TAD, vamos para TAD e engenharia didática, tá? Eu acho que para entender a visão da engenharia didática e as propostas que são apresentadas pelo Chevalard, temos que entender que Yves Chevalard quer
colocar a visão da quer colocar a engenharia ao serviço do estudo, de um estudo funcional dos saberes matemáticos. Os saberes matemáticos têm que nos servir a tornar a nossa vida melhor, o mundo melhor, o mundo mais fácil, etc. É neste sentido que temos que entender o estudo funcional dos saberes matemáticos. E ele opõe isso daqui ao que ele vê como a forma habitual de encontro dos saberes matemáticos. Não é através do fato que eles devem tornar nossa vida melhor, mas é melhor que através do fato que há um certo número de obras e que estas obras devem ter sido encontradas pelos alunos, como se eles vão na Grécia, que visitam o Partenon, que em São Paulo, não sei o que é obrigatório ter feito, ter visto, mas há coisas, há uma abordagem monumentalista do ensino. Temos que ter visto absolutamente o teorema de Tales, o teorema de Pitágoras, as funções, mas ninguém sabe mais explicitar por que, de que servem essas frações, por que esses objetos respondem, por que foram criados, por que podem dar poder a quem domina, poder intelectual a quem domina. A gente não ignorou, não lembra mais disso daqui, mas está entendido que devemos visitá-los. E quando a gente pensa a engenharia didática em termos de TAD, é em oposição a essa abordagem monumentalista dos saberes, ou seja, remontando, fazendo os saberes remontar até o questionamento, até seu questionamento. É uma visão da engenharia didática. A Chevallard diz que se situa agora num paradigma de questionamento do mundo. Eu vou explicar o que ele entende nesse paradigma de questionamento do mundo. E essa visão vai se apoiar numa dialética entre média e meio. Isso é muito importante. Eu vou desenvolver esse ponto daqui a pouco. É um ponto importante, porque é aqui que vamos ver uma das orientações diferentes entre a teoria das situações e a TAD do ponto de vista da engenharia didática. Para o Yves Chevallard, nesse questionamento do mundo, nós temos à nossa disposição, temos acesso a recursos que são respostas culturais de outras obras. E nós temos que nos apoiar para construir nossas próprias respostas a esse questionamento nestas respostas culturais que existem. Essas respostas fazem parte das mídias, mas temos que questioná-las. Ou seja, a partir dessas respostas, temos que organizar meios para pesquisa, para inquérito, para pesquisa, meios no sentido de teoria de situação didática. Bom, daí a gente não sai da teoria da situação didática, mas há uma relação ao meio que é levemente diferente na TAD e na teoria das situações didáticas. Bom, eu vou dar exemplo daqui a pouco. É também uma visão da engenharia didática que leva fortemente em conta os efeitos da evolução tecnológica no procedimento de pesquisa. E hoje, se eu questionar algo sobre o mundo, muitas vezes, eu não sei como vocês fazem, mas nós sabemos o que fazemos todos, não vamos para Google, não vamos para a internet, não vamos para... E nós vamos caçar a resposta, caçar recursos. Isso não quer dizer que nós aceitemos as respostas, mas essas respostas entram no meio que vamos trabalhar e com que vamos ter interações para produzir uma resposta que seja satisfatória. Portanto, para Chevallard, é algo, efetivamente, que a gente vê muito presente na engenharia didática e sustentado pela TAD de hoje. O que... Me desculpa. Bom, lembra, agora há pouco havia ES de YX e eu coloquei uma obra. Agora eu vou colocar uma
questão, uma pergunta. Eu vou dizer o que é importante, é uma questão. Então, esse pequeno esquema complicado é há um processo de pesquisa, ou de pesquisa, oui. E Chevalard se refere ao esquema herbaciano. Herba era um pedagogo alemão, e para ele, o que simboliza esse S de X, Y, Q, 7, M, 7, R, coraçãozinho. Isso simboliza que temos esse sistema, onde há X, Y, que representa as instâncias professor-aluno. Uma pergunta a ser resolvida, uma questão. Esse sistema se dá o objetivo de tentar responder às questões e a resposta a que chegaremos será a resposta R, coração, e para tal. Vamos nos basear e vamos construir e criar um meio, um certo meio. M é o meio. E aqui estamos com coisas reais, concretas, conceitos reais, um sistema que interage com um certo meio e com a finalidade de dar uma resposta. A linha abaixo é o meio que foi utilizado. O que encontramos neste meio? Bom, eu falei. Neste meio haverá respostas culturais. Respostas culturais é não conseguir reproduzir o simbolismo de Chevalard, porque as respostas culturais R1, R2, mas havia também um pequeno losango. Que é um exponente e que eu não consegui reproduzir. E há também o N mais um, o N. Isso são obras. Se eu me questionar e tudo isso daqui, há respostas, ou há respostas parciais que já existem na cultura, que vão penetrar no meio, e tem outras obras que devem me permitir construir respostas a esta pergunta. Bom, um caso banal, comum, um esquema particularmente simplificado. Temos uma pergunta. Temos uma única resposta. É a resposta que foi elaborada pelo professor. A obra que intervém é a praxeologia objetivada pelo ensino e nós questionamos o aluno de se apropriar-se. Não é esse tipo de esquema que nós vamos ter que passar e que construir para uma engenharia didática suportada pela TAD, mesmo se for um esquema banal de transmissão. O Chevalard diz o seguinte. Em relação a essas questões de engenharia, há duas problemáticas duais e ele vai acrescentar uma terceira problemática. Há uma problemática básica onde vocês vão reconhecer o que foi falado desde o início. Nós temos exigências que pesam na instituição, numa pessoa. E que condições ou sobre que condições esta pessoa poderia integrar a seu equipamento praxeológico, tal entidade praxeologia designada. Isso é formulado nas linguagens das praxeologias. Mas pensa no que fizemos desde o início, quando a gente pensava nas engenharias didáticas de Guy Mousseau ou de Regine Douady sobre a extensão do campo de números. Nós estamos com alguma nós estamos dentro de um ensino dado, a um nível dado e no país dado e com guias curriculares dadas, e a gente questionava como criar condições para que alunos efetivamente
integram a seu equipamento praxeológico. Ele não fala constrói praxeologia, ele fala integra, aluno integra a esse equipamento praxeológico em torno dos números decimais, em torno das frações, visado por esta engenharia didática. E estávamos tentando mostrar que as condições que criávamos tornavam ecologicamente viável esta realização. Portanto, podemos dizer que a engenharia clássica, de fato, ela encontra totalmente a problemática básica. E também, o Chevallard, ele diz o seguinte, podemos inverter as questões e podemos dizer agora, eu vou me fixar as condições e as exigências e eu vou questionar com essas condições, com essas exigências, a que sistema de praxeologia esta instituição, essa pessoa pode aceder, pode chegar. É isso daqui, é uma coisa que nas engenharia didática é vista. Pense, por exemplo, com exigências sempre iguais, condições que nós vamos fixar. Por exemplo, nós vamos nos colocar na situação de poder dispor de um software de geometria dinâmica ou com tecnologia e nós vamos interrogar, nós vamos questionar tal campo da geometria, as transformações geométricas, porque não? Estou pensando, vendo a Ana Paula também, e nós vamos questionar a que sistema, como podemos fazer para, em relação às transformações geométricas, nesse sistema de exigência, com essas condições. E a gente explora formas de vida e a gente tenta desenvolver o que é possível. Ou vamos ter que entender qual é a ecologia possível. Lá, de novo, é algo que permite reler e restituir as engenharias didáticas de que até agora falamos nesta dupla problemática. Mas, entretanto, Dans la TAD, l'approche est quand même... Na TAD, a abordagem é renovada. Renovada, e Chevallard vai se expressar em termos... Eu falei que o papel central do estudo é atividade, sobre atividade de estudo e pesquisa e percursos de estudo. No início tem atividade de estudo e pesquisa e depois trilha de estudo e pesquisa que chegaram a posteriori. Eu vou dar um exemplo que eu vou interpretá-lo como, eu não vou interpretar como Chevallard o fez, mas esse exemplo me ajudou a fazer o link entre a filiação com a teoria da situação didática e a partir de um certo momento ele me permitirá uma certa evasão, uma certa distanciamento em relação à situação didática apoiada pela visão antropológica. Um exemplo de AER que é muito citado ultimamente por Chevallard e que vem de uma coisa que ele observou no início, numa classe de um jovem estagiário que foi observado numa classe. Portanto, é um problema. Encontramos problemas desse tipo, né? nos livros, nos manuais, nas cartilhas, nas atividades do IREM também. Vocês podem ver, eu iniciei um paralelograma e o quadro rosa é o quadro da folha de papel. Portanto, o paralelograma na folha de papel que vai ser dada aos alunos é um paralelograma incompleto. E dizemos nesses ABCD, o CUM e D não é visto, não podemos ter acesso. E dizemos que como traçar a parte visível da diagonal BD fazendo... Que construções? Não falei nada dessas construções. E que permaneça dentro da folha de papel com regra, com compasso, etc, etc. Ou seja, eu não vou colocar uma folha de papel do lado e prolongar. Eu vou permanecer nas construções que ficam dentro desta folha de papel. Ok?
Oui, Heidi. Ah, está. D'ailleurs, sim. J'aurais pu descendre un peu. Poderia ter descido um pouco meu paralelogramo para que a não seja tanto na beirada. Eu percebi que eu tinha feito um caso particular e que eu queria que a não fosse na borda, mas isso não muda muita coisa. Vocês podem ver que esta tarefa ela foi concebida pelo professor a priori no início para organizar o encontro com uma das propriedades do paralelogramo. Vocês podem me dizer de que propriedade se trata? De que propriedade se trata? Questão para vocês. Pode dizer de que propriedade se trata? De que propriedade se trata, por favor? Bom, aqui vocês podem pensar isso daqui situando-se na teoria das situações didáticas. Você tem um meio com o qual o aluno vai interagir com instrumentos usuais. Imaginemos que ele está tentando achar essa diagonal, não tem acesso à ponta, ao cume. Quais são as propriedades? Tem propriedades do paralelogramo particularmente interessantes em relação a isso. Quem me diz algo? Nós já resolvemos, diz a Ana Paula. A diagonal de um paralelogramo se cruza ao meio, as duas diagonais. Voilà. Então, dá para calcular a diagonal AC. Voilà. D'accord. E achar o ponto médio e aí traçar por B e esse ponto médio. Tudo Certo, tá. Efetivamente, a propriedade é que as diagonais de um paralelogramo se cortam no meio e o que o ponto de cruzamento das diagonais é o centro de simetria para o paralelogramo, mesmo se eu não tiver o último, o cume, pegando o meio da diagonal AC ou e traçando BO, efetivamente, eu tenho a segunda diagonal. Portanto, podemos dizer que se a gente se situa no espírito da situação didática, nós podemos raciocinar assim. É verdade que essa solução parece uma solução ótima, ótima em relação ao problema. Ok, podemos pensar numa outra solução, mas essa parece atender. Nós procuramos um meio, traçamos um meio e depois traçamos uma reta que passa por dois pontos. Não há muitas construções auxiliares. Parece. Bom, isso não quer dizer que no funcionamento adidático esta estratégia ótima vai necessariamente dar resultados. Nós não estamos numa situação estratégia básica. Será que há uma estratégia básica? Nós não estamos. Se a gente compara o que fizemos na Corrida 20, nos exemplos, não há claramente uma estratégia básica. Há efetivamente que o que procuramos é uma solução que parece muito bem adaptada ao problema e nós pensamos que se ela aparecer no meio de outras soluções, e se ela aparecer, efetivamente, a gente vai ver o interesse em resolver o problema. Outras soluções possíveis também. Eu coloquei esta solução e eu fiz outra solução aqui, que consiste a fazer o simétrico do paralelogramo em relação ao lado BC. E, portanto, utilizando explicitamente o fato que a simetria ortogonal é vista antes da simetria central. Teoricamente, os alunos consideram essas obras porque eles as viram o ano anterior. Portanto, poderíamos dizer assim que eles utilizam o fato de que a imagem da diagonal é a diagonal da imagem. On peut aussi podemos também imaginar translações.
Translações que não fazem parte das obras matemáticas já conhecidas dos alunos, porque são lecionadas depois. Mas isso não impede que alunos tenham vontade de fazer translações e utilize como teorema em ato conhecimentos ligados à translação. Podemos ver soluções através de simetrias, através das simetrias em relação a um ponto bem escolhido que fazem com que a imagem do paralelograma vai ser inteiramente contida na folha e depois só isso. Portanto, se a gente observar esta situação como sendo uma situação de atividade de estudo e pesquisa do quadro da TAD, nós vamos considerar que nós temos um coletivo de estudo, temos um conjunto de estudo e que esta comunidade de estudo vai produzir efetivamente esses esboços de resposta, porque mesmo se os alunos pensam em utilizar o meio das diagonais, como é uma situação que visa motivar esta propriedade do paralelogramo, não é algo que eles podem utilizar no sentido de uma tecnologia, de um teorema, como eu falei agora há pouco. Eles podem fazer, utilizá-lo como uma conjetura. Se for verdade que num paralelograma as diagonais se cortam no meio, eu sei fazer, eu mesmo sei fazer. E a maneira com que o Chevallard apresenta é que temos um esboço de resposta, algumas se baseiam em conjectura, conjectura que temos que verificar, e para verificar, ele sugere que seja utilizado um software de geometria dinâmica para utilizar essa conjectura, para consolidá-la, fazendo um arquivo de paralelograma diferente, movimentá-lo, medir e fazer constatar, e constatar que o meio dos diagonais efetivamente é o ponto de concurso de todas as diagonais coincidam. Portanto, há a ideia que teremos um trabalho que vai fazer intervir outros recursos, alguns recursos trazidos pelos professores, outros recursos que vêm diretamente dos alunos, numa dialética dos meios e dos mídias, e a partir daí nós vamos construir uma resposta, que será a resposta R coraçãozinha para o problema. E caminhando, estaremos levando a estudar algumas obras e a instalar algumas praxeologias. Bom, vejam só, mesmo se essa situação fazia muito sentido na teoria dos sentidos, a visão que temos dessa exploração pela teoria antropológica é diferente, e a análise também que será feita é diferente. A nível da validação, haverá depois a avaliação. Quando Chevallard parte dizendo que é uma conjetura, essa conjetura poderá ser testada com um software e eu poderei consolidá-la. Aqui não é no funcionamento didático que isso vai acontecer, mas na TAD isso não é essencial. Na TAD, o que é essencial é que conseguiremos ter uma resposta, encontrar meios de validação que serão, num certo momento, dizer, por exemplo, ou então ver uma demonstração que existe em algum lugar. Não tudo produzir por si só. É nesse sentido que no meio entram elementos de respostas culturais e elementos culturais. Eu não sei se eu entendi bem a questão das estratégias básicas, das estratégias otimais. Eu me coloquei como aluna da sétima série, né? Numa solução de problemática de traçado, eu pego a diagonal AC, eu faço intervir o conhecimento eventual que o ângulo ACA, o outro cume vai ser igual que CBA,
importante et vos reportar este ângulo a partir do B e vos traçar. É mais uma solução, é mais uma outra estratégia que se baseia sobre alguns conhecimentos do paralelogramo que pode intervir aqui como conjeturas, não são fatalmente conhecidas no momento em que você vai lançar essa situação. Segundo momento em que nós vamos colocar essa situação foi colocada para justamente ir além. Portanto, eu falei do A e R e P e R. E quando a gente quiser, efetivamente, bom, Chevalard, ele insiste nesse número de exigência para que a gente possa falar de um A e R ou de um P e R. Ele diz uma condição de P e R sobre percurso de estudo e pesquisa, e ele expressa essas condições e nós vemos, a partir daí, exigências que não são, que não são exatamente as mesmas do que aquelas que foram expressas para nós teoria das situações didáticas. Bom, a gênese é do meio. Né? O meio não é fixo, é uma coisa desejada no decorrer da vida e da situação dada. M não é, não vem pronto. M não vem pronto, não vem tudo pronto. O meio vai se mexer, vai se modificar. Ele é constituído pela classe a partir de produções diversas, externa à classe e também internas à classe. É ambivalente. O que é A, o que é mais raro, é o fato de que ele aceita ser constituído e ele aceita que possa ser acrescentado objetos externos à classe. Mas ele deve permitir que as respostas possam ser submetidas à prova de uma dialética das mídias e das meias e oferecer materiais que permitam construir e validar e dar uma resposta. Aqui entendemos de novo na mesogênese, a maior flexibilidade para fazer penetrar novos objetos no meio sob a impulsão do professor ou sob a impulsão dos alunos. A topogênese é o que marca as posições respectivas do professor ou do aluno. E a topogênese varia conforme as situações. E ele insiste sobre a constituição dos meios que sempre foram da responsabilidade do professor. E o fato é da responsabilidade da classe, e não do professor sozinho. Os alunos podem dar sua contribuição além das respostas que forneçam, respostas pessoais, parciais e completas ao problema. E terceira coisa, a cronogênese. A cronogênese é o autor reconhece que se quisermos constituir e trabalhar o meio, o que corresponderia a esse funcionamento adidático e ao estabelecimento de uma situação mais didática possível, temos uma ampliação do tempo didático. E essa dilatação do tempo didático, se a gente quiser que funcione, que haja ecologia, precisaremos encontrar meios de compensar por outro lado, por outros momentos, e também tomaremos decisões, como falamos agora há pouco, para fabricar respostas que vão remeter a obras e outras. Nós vamos encontrar questões de proporcionalidade, questões de ampliação, e nós vamos ter que escolher. Será que vamos estudar completamente, exaustivamente, ou nós vamos estudar nada, vamos considerá-los como caixa preta e vamos utilizá-los como modo de resultado. Depois a gente vai ver isso daqui. Há vários sistemas de decisão e, em todos os casos, em relação ao que é mais a norma do ensino, se a gente introduzir uma obra ou se a gente visita essa obra de verdade, aí não há essa exigência. Não há esse tipo de exigência e, portanto, são condições que ele vai impondo a seus A e R e P e R. Mas, ao mesmo tempo, ele diz que o exemplo que eu dei
era o exemplo de um AER. Nós tínhamos uma pequena questão que era construir essa diagonal, encontrar um meio de construir essa diagonal. E os AER, PER, vão ser organizados em torno de questões, né? Mas o que ele diz, o autor, é que precisamos tentar limitar o número de perguntas. Porque se a gente quiser, se para cada objeto ou cada praxeologia que queremos trabalhar, temos que inventar uma pergunta que vai motivar o estudo dessa praxeologia. É claro que, por um lado, haverá um trabalho de criatividade importante e que, por outro lado, isso pode chegar a ir ao contrário da economia do sistema e tornar a ecologia difícil. Ele sugere, no lugar de fazer encontrar as obras matemáticas do currículo através de uma multiplicidade de AER, de que cada uma tem e que mobiliza saberes diferentes, o que aumenta muito o custo didático da empresa e gera o risco de perder sua viabilidade, nós vamos procurar um forte grau de integração, fazendo correr todo um conjunto de questões que numa questão generatriz única. E ele chama isso de forte poder gerador. E depois, a nível do PER global, estamos no nível do PER global que vamos tentar controlar a totalidade das praxeologias que nós vamos querer como exemplo. Qual é o exemplo que eu vou utilizar? Agora há pouco, tínhamos a situação do paralelograma. Era uma questão particular. Ele oferece ver esse paralelograma como a diferenciação de uma questão geradora. A questão seria como realizar uma construção gráfica exata definida por elementos cujos alguns são externos à folha de papel. O problema de agora há pouco é um problema relevante desse tipo de família de questionário. Mas podemos inventar outros. Um problema classicamente encontrado é o ponto A não deveria ser na reta D'. O ponto A deveria estar entre a reta D e D'. E nós questionamos como traçar à direita, encontrando o ponto vermelho no ponto d'interseção da D'. Outro problema, como traçar a reta que encontra o ponto A no centro do círculo. O que ele faz observar é que, a partir dessa questão geradora, nós podemos formular várias variantes, os alunos também cuida de questionar, de levar problemas desse tipo. E se observarmos bem, podemos, através disso aqui, observar um conjunto substancial da totalidade das praxeologias que os alunos devem encontrar em geometria a nível do fundamental, porque nós vamos trabalhar acima de construções e de representações geométricas, portanto, vamos motivar o encontro destas e o equipamento praxeológico dos alunos, e ao mesmo tempo, o fato de que as questões sejam associadas e remetam à mesma questão geradora, isso vai facilitar a organização das praxeologias pontuais na praxeologia local e, eventualmente, regionais. Não está muito difícil. Nós vamos ter que parar. Eu vou querer parar hoje. E nós vamos continuar amanhã. Porque eu tenho a impressão que amanhã, para os PER abertos, porque estamos no que está mais próximo do que uma engenharia didática clássica,
possa oferecer. Todas essas situações fazem sentido no quadro de uma engenharia didática clássica, o que não quer dizer que elas sejam administradas da mesma maneira no espírito da TAD e no espírito da TSD, porque o foco não será dado às mesmas coisas e nós não vamos autorizar-nos às mesmas práticas, mas as situações poderão ser comuns aos dois tipos de engenharia com o PR aberto. Nós estamos penetrando num mundo um pouco diferente que encontraremos amanhã.